contas. O pessoal tá me solicitando aqui. Caramba, mano, cheio de compromissos. Ah, exposição da Leia. Cara, que bicho bizarro esse. As obras dessas são muito legais, cara. Não tem música? Pra mim ela parece com vontade de comer pastel. Ah, o que que falou? Não li. Droga. Essa tata se chama... Cadê o nome? Tradutores. Cadê o nome das estátuas, tradutores? Não traduziram tudo. Ô louco, cara. Leva a ser a mais rica dessa cidade. Depois de mim, claro. Ah, tem uma pessoa brava ali. Vocês viram ali?